So, ladies and gentlemen, welcome, on stage Fernando dos Santos. We start with the Portuguese press conference. Raise your hand for, for the questions and wait for the microphone. We start right in the middle here, and then we continue a little bit backwards. We do those two questions, okay? No, no, no. Later. Mr. Fernando Santos, Fernando Valeque de Barros, Jornal Metro. Eh, Antes de mais nada, meus parabéns pela vitória. Olha. Bom, português é minha língua principal, é a língua principal do senhor. Sim. É uma língua rica em adjetivos. Sim. Eu gostaria de saber quais são os adjetivos que o senhor concederia hoje à performance do Cristiano Ronaldo. E tem uma segunda pergunta. O VAR está a complicar ou ajudar o futebol? Obrigado. Obrigado. Primeira pergunta, adjetivos não, os adjetivos já, já o adjetivei há muitos anos atrás, 2003, 2004, quando fui treinador dele em Portugal, o último treinador dele em Portugal, e com 18 anos já se adivinhava tudo o que este jogador podia fazer, quer dizer, é daquelas coisas que não tem, não tem adjetivo possível, é gênio, é, faz parte da classe dos gênios, há genialidade no... no, no na pintura, na escultura, em todas isso, e ele é um gênio do futebol. Portanto, estas coisas acontecem assim, são, são gênios, pronto. Em relação à questão do VAR, bem, não sei, no último jogo não houve VAR, né? eu não Eu não quero falar de árbitros, não, não me compete a mim falar de árbitros, eu me a mim compete-me falar essencialmente da minha equipa e do, do trabalho que é a minha equipa e, e do jogo, e portanto eu vou passar um bocadinho a relevar esta questão dos árbitros, não, não é por aí que eu quero entrar, mas... Mas também não posso deixar de dizer uma coisa, porque esta pergunta já é a segunda vez que me é feita. Foi feita no último jogo porque não havia vara. Um penalti foi transformado em não penalti, que era penalti, mas depois até o árbitro acabou por de meter desculpa e como vocês sabem. E hoje um lance que era penalti a nosso favor acabou por dar um penalti do, do lado deles. Aquilo que me dizem é que não foi penalti, e portanto o melhor é termos alguma atenção a isto. Não me compete a mim, obviamente, a analisar o trabalho dos árbitros, compete a quem de direito nas instituições de direito, neste caso é o EFA, em Portugal é são outras entidades, compete analisar estas questões para, na realidade, eu sou um defensor do VAR, acho que o VAR é importante, o VAR pode ajudar muito, mas acho que quem direito, obviamente, tem que começar a olhar para estas coisas com muita atenção, porque senão depois acabamos todos a começar a dizer que afinal o VAR não servia, quando eu acho que o VAR pode ser, na realidade, uma excelente ferramenta, mas infelizmente às vezes não é. Boa noite, Mr. Fernando Santos, Bruna Valente. Estamos agora em direto para a Bola TV. Uh, num jogo marcado pelo equilíbrio, uh, acredita que a diferença entre Portugal e a Suíça foi, Cristiano Ronaldo? Bem, se, uh, o senhor de não briga melhor, não é? Porque quando alguém faz três golos num jogo, uh, tem que marcar a diferença, isso é claro, não é? Agora, acho que foi um jogo intenso, muito bem disputado. Duas equipas que mudem-se fortíssimas, a quererem ganhar, um empenho total. Uma equipa suíça que é uma equipa muito bem organizada e que, estrategicamente, nos últimos jogos, três jogos que eu assisti, mudou claramente a sua forma de estar em campo. Não na qualidade de posse, na qualidade de ter bola. Os jogadores sabem o que têm que fazer todos em campo, já o tinham feito nos jogos contra nós, mas. Limitou muito aquilo que era alguma das lacunas da equipa da Suíça, que era a vulnerabilidade ao contra-ataque, quando jogava com uma linha de 4 e passou a jogar com uma linha de 3, apesar de, quando se olha para a constituição da equipa, não parecer, porque está lá o Rodrigues. O Rodrigues é naturalmente um lateral esquerdo, mas o que é verdade é que nos últimos 3 jogos, e hoje voltou a fazê-lo aqui, o Rodrigues ficou sempre a funcionar como terceiro homem defensivo. E portanto, isso retirou, na realidade, essa, alguma vulnerabilidade que eles tinham nesse aspecto. De resto, continuaram a ser iguais a si próprios, uma equipa com muita qualidade, com dois jogadores, chaca na, na primeira fase de construção e depois Chakiri com os seus movimentos interiores que criam sempre alguns problemas na equipa adversária. Acho que para isso montámos uma estratégia também que pudesse eliminar essas questões. Umas vezes conseguimos melhor, outras vezes não conseguimos tão bem. Jogámos Los anglo, que é algo que nos últimos jogos, há um tempo para cá não temos feito, mas por exemplo na fase de apuramento para o Campeonato da Europa jogámos sempre em Los Angeles, sempre, todos os jogos jogámos em Los Angeles uh, mas obviamente que esta equipa não está, não está tão trabalhada nesse, nesse sentido, mas acho que respondeu bem uh, acho que em alguns momentos do jogo e principalmente em alguma fase uh, perdemos um pouco de, da leitura do jogo e jogámos com os três jogadores à frente muito perto uns dos outros quer... Uh, o João, que era o Cristiano, e o, o Bernardo também gostar se muito. E, portanto, aquilo ficava os três ali muito no meio, quando não era essa a estratégia que, que tínhamos montado em termos de organização defensiva. Mas eles depois acabaram de compensar muito bem com a sua entrega, com a sua dinâmica. E por isso acho que foi um jogo marcado por esse equilíbrio em que Portugal criou as melhores situações de golo, apesar da Suíça ter, na realidade, uma ou outra situação perigosa. Portugal acabou por criar as melhores situações de golo e acabou por vencer assim. E, obviamente, Cristiano Ronaldo concorreu de uma maneira muito forte ao fazer três gols. Boa noite, Mister. Sim. Aqui, José Eduardo Caçan, direto para a CMTV. No jogo como o de hoje, decidiu dar a oportunidade a João Félix de estrear com a camisola da Seleção A. Perguntava-lhe se isto foi uma espécie, digamos, de exame para o jogador também. E, já agora, que avaliação é que faz da, da prestação dele? Eu, sinceramente, tudo isto é. Exame, oportunidade. Isto não, isto não se funciona assim, quer dizer, no futebol nada destas coisas funciona assim: dar uma oportunidade, fazer um exame. Isso é na escola. Na escola é que faz estas coisas. Eu avalio os jogadores durante uma temporada inteira, ando a ver os jogos, eu, os meus assistentes, procuramos ver, procuramos encaixar. E, portanto, os jogadores vêm à Seleção Nacional quando eu entendo que merecem vir e como eu disse aqui também na conferência da imprensa quando vêm, porque eu entendo que merecem vir obviamente estão aptos a jogar em qualquer circunstância não é nenhum exame nenhum teste, nenhuma oportunidade eu felizmente tenho agora infelizmente não tenho hoje tinha 22, não sei o que é que vai acontecer também no próximo jogo, porque o Pepe está a fazer exames neste momento no hospital e não sabemos o que, é que acontece, se vamos ficar só com 22 porque o Daniel, entretanto vai regressar e portanto todos estes jogadores estão aptos a jogar em qualquer circunstância e portanto não há nenhum jogador que vá entrar por favor, ou por quer que seja, ou para fazer teste, isso não existe. Olá, Fernando, boa noite. Estamos em direto para a Cic Notícias. Pergunto-lhe se faltou serenidade à, à seleção nacional, uma vez que, com a qualidade e o talento que os jogadores portugueses têm, se a espaços esse talento se veio ao de cima. Sim, estou de acordo com essa análise. Estou. Acho que, em, menos, em, em vários momentos do jogo, somos demasiado ansiosos. Eu, ao intervalo, tentei, tentei retificar essa questão. Eu acho que, aquele primeiro momento em que o guarda-redes escorrega e cria, ali uma, cria aquela confusão, os meus jogadores, de repente, aquilo parecia. e queriam ir, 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 ir. Parece que dava a sensação que o guarda-redes ia falhar, ou é sempre, ou coisa do tipo, não é? E, portanto, isso levou a que a equipa, em muitos momentos, fosse pressionar um bocadinho. pressionar um bocadinho. não diga porque entras, entre aspas, obviamente, como compreendem. mas sem muita organização coletiva, que era aquilo que nós pretendíamos. Uh, que era bloqueando as saídas de jogo do Xaca e depois dos dois homens interiores sempre que, se nós tivéssemos bem organizados, sempre que a bola, tínhamos a possibilidade de ter dois homens na frente que rapidamente podíamos fazer isso. E eu acho que isso fez com que em muitos momentos do jogo nós não tivéssemos aquela evidência necessária. Acho que depois, nos 10 minutos finais, a equipa melhorou muito nesse aspecto, passou a ter mais bola e jogadores com, com qualidade... Destes jogadores portugueses precisam de ter bola, pois para mim essa qualidade, porque não são jogadores corpulentos. Se compararmos em termos de morfologia a equipa suíça e a equipa portuguesa, não há hipótese nenhuma, mas se tivermos que jogar um jogo de combate, teríamos sempre muita dificuldade. O que é que, por isso, a estratégia era, na realidade, ter bola, circular a bola, bem a bola entre nós, com o movimento, porque temos jogadores com essa qualidade. Essa ansiedade levou até que os jogadores de enorme qualidade de passe tivessem cometido alguns erros no nível do passe, que não, não são nada normais em jogadores desta qualidade. Eu concordo com isso, acho que em alguns momentos a ansiedade não foi boa conselheira na posse de bola, porque também para jogada com aquela intensidade tem que, ser, uma das regras do jogo, é descansar com bola. Porque se a gente descansar sem bola é muito perigoso para nós, não é? A regra do jogo é quando estamos cansados, os jogadores gerirem bem a bola de maneira a recuperar o fogo para depois então voltarem a poder pressionar, e isso é preciso fazer. E esse faltou-nos também às vezes acontece. Last question. Aqui é Manuel Francisco, em direto para a RTP Fernando Santos já falou do, da questão do Losango, já lembrou que a seleção já jogou nesse sistema muitos jogos mas, mas desta vez incorporou alguns jogadores que provavelmente não teriam jogado ainda consigo nesse sistema, isto encerrou algum tipo de, de, de risco optar por este sistema que demora mais tempo a trabalhar do que não. talvez alguns outros? Eu percebo a pergunta Depois viemos, fizemos dois treinos fizemos dois treinos em que insistentemente funcionámos nisto vocês não tiveram a oportunidade de ver, mas também não era para verem, uh, e tivemos dois treinos em que procurámos na realidade. E eu acho que quando nós falamos e bem, e com toda a propriedade, que Portugal tem uma equipa de jogadores de grande qualidade, bem, se tem jogadores de grande qualidade tem que podem jogar em qualquer sistema. Seria um bocadinho anormal que os jogadores de enorme qualidade... Não conseguissem jogar e mais de um sistema não se adaptassem, porque para além da sua qualidade técnica há uma qualidade que é a parte da inteligência, a capacidade de jogar, a de percepcionar o jogo, e isso Portugal tem. Portanto, obviamente que uh, na seleção vamos ter sempre este problema, sempre vamos ter sempre um problema deste, porque eu desde de novembro vi os jogadores para aí seis dias, ou sete, ou oito, portanto, seja este, seja outro, porque também o que acontece sempre. E é isso que eu digo aos jogadores: eles vão para os clubes, eles jogam de acordo com aquilo que os seus treinadores pedem. E depois, quando vêm aqui, eu tenho que usar aquilo que é a grande capacidade deles e a sua inteligência também para poder montar estrategicamente uma equipa. Não é? E hoje esta pareceu uma boa solução. Não quer dizer que num próximo jogo esta tenha que ser a solução também, porque pode ser outra. Porque isso também tem muito a ver com aquilo que eu, que eu vejo no, no treino, mas também muitas vezes, às vezes, com aquilo que o adversário me pode. Proporcionar a mim em termos de, de ataque ou, ou de criação de perigo, portanto é, tem que ser feito este balanço assim. Acho é que os jogadores de grande qualidade que são que jogam nos melhores clubes do mundo e que são também neste momento muitos deles alvo de cobiça das melhores equipas do mundo. Se não souberem jogar, se não souberem jogar num sistema, dificilmente podem ir um para o Galado Ok, thank you very much. Eu gostaria só de lembrar que a seleção nacional treina amanhã de manhã às 11 horas no estádio do Bessa, 15 minutos abertos à comunicação social. Tomorrow morning we are training in Stadio do Bessa. Tomorrow morning, 11 o'clock, 15 minutes open to media. Okay? Thank you. Good evening.